Em uma época marcada pelo consumo e o desperdício, qual seria o significado da felicidade? Pour sauver l'idée de bonheur, il faut en quelque sorte l'élever au-dessus de la vie quotidienne. Happiness is more enduring. It's how you think about your life. Cinco pensadores buscam decifrar a relação do ser humano com o mundo atual no documentário Uma Certa Felicidade. Domingo, 8 da noite.